Como é que é, meus amigos? Aqui com vocês é Ruben Alves Beca. Sejam todos muito bem-vindos a um novo episódio de Euro Truck Simulator 2. Começamos aqui, neste exato momento, como vocês bem viram, a dar ali aquela curva, não sei o quê. Estamos numa agência de recrutamento. São 4 e 8 da manhã. O que é que se irá passar? Só abre de segunda a sábado, né? É quinta-feira, mas faltam cerca de 4 horas ainda para abrir. Por isso, a gente já se vê. Ok, meus amigos? É já! Bem, meus amigos, estamos aqui de novo. Já são 1h52, estamos aptos. Bora lá. Fazer o que temos a fazer aqui, né? Que é contratar um funcionário para a nossa empresa. Ao que parece, só temos um condutor. E pronto. Vamos contratá-lo. O seu condutor chegará brevemente e assim que estiver instalado começará a trabalhar imediatamente, desde que tenha um caminhão para trabalhar. Pronto. E agora como é que a gente faz isto? Temos outro que podemos contratar, né? Mas não há caminhão para ele. Por isso não iremos contratá-lo. Como é que a gente vai fazer isto agora? Vamos fazer uma viagem rápida até Barcelona. Eu acho que é assim que se tem que fazer, né? Descoberto o concessionário da Renault. Aproveitamos e vamos reparar o nosso caminhão. Está limpinho. Onde é que é a nossa garagem? Deve ser aqui, né? Agência de recrutamento não, gestão de condutores. Não tem caminhão ele. Como é que a gente lhe dá o nosso caminhão? Agora aqui a questão é essa.
realocar a ele. É isso, né? Pronto, ele agora já pode começar a trabalhar, supostamente. Agora, gestão de coisas. Acho que ele agora trabalha sozinho, né? Podemos o despedir, podemos realocar, mostrar diário, não fez nada. Estás a trabalhar mal. Trabalha, mas é porque não estás a fazer um cu, pelo que estou a ver. Bem, e nós? Agora agarramos. Estamos no Porto. Como é que nós fazemos uma viagem rápida agora? Ah, tá bonito. Ofertas de trabalho. Ia de Porto a Faro. Pô, que é longe para Chuchu. Porto a Setúbal, Porto a Lisboa, Porto a Guarda, vamos levar salsichas. Ah, pois, demos-lhe o nosso camião e depois nós vamos arranjar o nosso próprio camião também. Hã? Sim, senhor, ao mais alto nível. Ok, tem de ser assim. Tá certo. Bora lá. Parar de encher chouriços. Já agora. Não é isto. Camião. Marca é esta. É um DEF. Um DEF, caraças. Agora vocês devem estar assim. Ah, DEF és tu. Rapaz, se calhar um bocadinho. Bem, não vem ninguém, né? Supostamente. Já nem percebo nada disto. Bora lá. Parar de encher chouriços. Que a nossa vida não é esta. Sou polícia, como é que é? Sou polícia. Vamos fazer dinheiro porque temos um empréstimo para pagar. Mas este caminhão é uma beca estranha, não é?
Aí, eu julgava mesmo que o chaval ia se espatar. O gajo vai embalar, não vai? Não. Bem, bora lá, temos 105 km para fazer. Cinco, neste caso 204. Anda lá, que nina. Mete verde, pá. A gente gosta de ver ao verde. Até quem é do Benfica e do Porto gosta de ver um verde aí. O gajo aqui embala-se, tem mania, que é mais que os outros. Ó, levas uma multa. Anda lá, mete lá essa merda com mais coisa, pá. É muito fixe termos o nosso próprio camião, mas também é muito. E agora 80. Mas também é muito fixe ter-se. Evoluir-se a nossa empresa, né? Também é muito bom. É, agora podes assapar, mas já ali à frente vai reduzir velocidade. Querem uma aposta? Vem para casa. Isto às vezes reduz a velocidade, nem sequer aparece nada a dizer que vai reduzir. Uma pessoa não está com atenção, mamas uma multa que até encostas. Agora já não quilham mais. Agora vamos mesmo para as últimas das últimas. Esta merda devia ter via verde, não sei. Anda maluco. Já viram? Se nós não abrandamos ali, a GNR, em vez de tomar conta de uma ocorrência de um acidente, tinha duas ocorrências no mesmo sítio. E
Ia ser giro, né? Não, não era. Já não basta num episódio haver dois acidentes comigo. Ó, oh, eu nem estou a carregar no acelerador, tenho o pé já preparado no travão. Ó, oh, cavala vai embalado. Deixa eu ir, mete em ponto morto. Vem é que olhes para a estrada. O jogo é tão fixe. Quem inventou este jogo deve estar cheio da paca. Eu pensava mesmo que era para virar ali. Afinal é aqui. E agora também não era. Vamos arranjar mais dois caminhões. Neste caso, mais três caminhões, mais dois funcionários. E depois é os reboques. Pô, que isto é bué de apertado, velho. Tu te safas aqui sem bater. És o meu herói. Agora vai ficar vermelho.
tudo à pala dos acidentes, né? Até agora, excesso de velocidade, ainda não apanhámos nenhuma. O cheval não tem via verde. A merda é feita para quê? Para triciclos? Estás a fazer o...
Olhei, não estava lá ninguém. Vai com calma que ainda mamas também de velocidade. Até te apagas. Para lá que aqui já é 70. O chaval paga portagem, paga seguro, paga tudo. Acho que nós nunca fomos à guarda. Mas o caminhão não dá mais do que isto. Tenho o pé no acelerador. Não passa dos 90. Ah, agora se calhar começa a descer e já passa. Mas de resto. Sempre a desbundar. Aborra-se tudo. Mais 13 euros pago por ele.
stress todo só para subir isto. Agora é que me falo outra vez. Nós vamos para onde? Ah, vamos para a guarda. Já estava a ver muitas vezes Lisboa, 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 Lisboa. Estamos a chegar, calma. Já estão com pressa. Tum tum. Tum tum. Ah, vai lá.
Era mesmo isso que eu queria. Está feito. Chora agora. Estacionar ali. Está feito, meus amigos! Mais um episódio de Euro Truck Simulator, a nossa primeira multa de excesso de velocidade. Parabéns para todos nós! É do caraças! Bem, vamos lá ver se aquele chaval já fez alguma coisa da vida. Ah, já fez 234 euros! Oh, velho, andas a trabalhar muito a pouco. Foda-se, tu ainda não pagaste nem sequer o salário. Faz, mas é longas distâncias, velho. Lucro médio por dia, 10 mil. Então este chaval, lucro médio por distância, 4 euros por quilómetro. Este gajo deve andar ali às voltas. Pô. Tem um camião e mesmo assim dá armado em parvo. Ai meu Deus. Ainda temos mais um ponto de habilidade. Vamos pôr aqui no carga frágil. Transporte de mercadorias frágeis desbloqueado mais 5 a mais de recompensa. Ou 5 a mais de recompensa por entregares uma carga frágil. Mais 22% de bónus por entregares uma carga frágil. Está feito. Stands de automóveis. Temos a Renault, a Mercedes, a MAN e coisa. Vamos ver o que é que temos aqui para nós. É só carros que não dá para a gente. E a gente não tem dinheiro. Vamos lá ver se eu não me arrependo. Essa é que é essa. Vamos lá ver se eu não me arrependo de ter feito o chaval coisa. Ter posto o caminhão no. Nas mãos do chaval. Bem, meus amigos, espero que tenham gostado. Já sabem como é que é. Rebentar com o like, subscrever o canal se não são subscritos, partilhar o canal com a vossa família e amigos. Amanhã às 12, um episódio de FIFA. E logo às 18, um episódio de Euro Truck Simulator. Ok, meus amigos, aqui com vocês foi o Ruben Alves Baica. Até à próxima e fui! Obrigado!